Eu nunca fui muito fã do Superman. Eu sempre achei ele meio chato. Eu não gostava dessa coisa dele ser tão poderoso. Eu ficava pensando, qual que é a graça de ser invencível, de não ter vulnerabilidade, de ser perfeito? Era por isso que eu gostava de heróis com poderes mais fracos ou, em alguns casos, sem poderes mesmo. Tipo o Batman, que apesar de ser ultra rico, não tinha poderes de fato. Ou então o Demolidor, que mesmo sendo um ninja super treinado, era cego, o que meio que nivelava as coisas. Outra coisa que eu não gostava nele é que ele era muito certinho e isso me enchia o saco. Eu gostava mais dos heróis politicamente incorretos, tipo o Justiceiro, que realmente matava os vilões, ou o Lobo, que além de matar os vilões, ainda fazia todo tipo de absurdo e era outro nível de violência. Também odiava que as histórias dele nunca tinham nenhum impacto, não tinham uma seriedade, uma realidade, como os X-Men, por exemplo, que só pelos heróis terem poderes já impactavam completamente a sociedade, a política e diversos outros aspectos, e ainda serviam para fazer paralelos com a nossa sociedade atual. Com preconceitos, esse tipo de coisa. Enquanto as do Superman não tinham nada disso. Mas o que mais me incomodava nele era que eu não conseguia me identificar de jeito nenhum com o personagem. O Homem-Aranha, por exemplo, eu podia não me identificar com a parte dele ter superpoderes, mas eu podia me identificar com a parte dele ser nerdão, de ter problema de grana, de tentar conseguir arrumar uma namorada, de ser meio azarado, enfim, ele era um personagem humano. Ele passava por tudo que um adolescente passa. E com quase todos os heróis eu conseguia me identificar de alguma maneira. Sempre tinha algum caráter humano, alguma coisa falha, algum defeito que fosse. Enquanto o Superman era perfeito demais, ele era muito forte, ele era muito bondoso, ele era muito não humano. Eu tentei ler umas histórias, eu gostei de algumas, mas a maioria continuou não me agradando. E as que eu gostava mostravam exatamente o oposto do que o Superman representava. O homem que tinha tudo mostrava o Superman sofrendo pela perda de Krypton, mostrando um caráter mais humano do personagem. Já em Justice mostrava um Superman tirano que dominava a Terra e se tornava um ditador, deixando ele menos certinho do que ele costumava ser. Já sobre a foice e o martelo, mostrava ele caindo na União Soviética ao invés dos Estados Unidos, mostrando ele de fato impactando no mundo de alguma forma. E tirando essas, eu realmente não lembro de nenhuma outra que me marcou. E o principal ainda continuava. Mesmo com tudo isso, eu não conseguia me identificar com o Superman. Até que um dia eu li What's So Funny About Truth, Justice and the American Way. A tradução disso é algo como: afinal, o que há de tão engraçado sobre a verdade, a justiça e o modo de vida americano? Eu tô falando isso porque a tradução que deram aqui no Brasil foi olho por olho, que não só não tem nada a ver com a original, como também passa uma ideia oposta de tudo que a história representa. Então, nesse vídeo, eu vou mostrar o porquê dessa história ter me feito começar a gostar do Homem de Aço, e obviamente vão ter spoilers. Mas é só uma edição que foi escrita 20 anos atrás, então eu acho que não vai ter tanto problema quanto a isso. Então, vamos lá. A história começa com o Superman descobrindo sobre um ataque terrorista que está acontecendo na Líbia. Claro que, como é quadrinhos, o ataque terrorista é um gorila geneticamente modificado gigante. Mas, né, detalhes. Em menos de 4 minutos, o Super chega no local, mas, para sua surpresa, ele vê que foi tudo resolvido, mesmo que com muita morte e destruição. Mais tarde é revelado que os responsáveis por essa situação foram os membros de um grupo conhecido como a Elite. Isso é revelado quando um jornalista rival do Clarim Diário, chamado Jack Ryder, publica uma reportagem enaltecendo as ações violentas do grupo. Clark Kent, então, confronta as opiniões de Jack, dizendo que a situação poderia ter sido controlada sem que houvesse necessidade de baixas, já que o Superman conseguiria conter a situação. O Jack, então, ironiza as falas do Clark, dizendo que isso seria inútil, já que meses depois tudo aconteceria novamente, dizendo que o mundo está doente e precisa de alguém que tome decisões definitivas e não paliativas. Fala essa que assusta o Superman. As ações da Elite parecem dividir a opinião pública, chegando até os ouvidos do presidente, que na época era o Lex Luthor, que decide não intervir até que as ações do grupo chegassem aos Estados Unidos, deixando para o Superman a tarefa de lidar com a situação. A Elite emite um comunicado que é enviado para todos os computadores do mundo, se colocando como um grupo apartidário que obedece às suas próprias regras e ainda afirma que aqueles que não obedecerem a essas regras serão punidos. O comunicado mexe tanto com a mente do Superman que ele começa a digitar tão rápido que superaquece o teclado dos computadores. Após tentar relaxar um pouco, ele se questiona se o mundo realmente está mudando. Bom, agora é hora de fazer algumas observações. Nessa época, as histórias de uma equipe de anti-heróis chamada The Authority estavam fazendo um sucesso absurdo, e eles seguiam mais ou menos os mesmos moldes da Elite. E com isso, muita gente passou a declarar que o Superman estava ficando ultrapassado, já que grupos como a Authority pareciam representar muito melhor as necessidades de tempos sombrios como os do início do milênio.
Além disso, essa parte da história realmente foi uma das que mais me chamou a atenção, justamente por fazer um retrato fiel de como é a opinião popular frente a medidas controversas. Sempre que um movimento utiliza o lema "os fins justificam os meios", existe uma polarização entre as pessoas. Algumas passam a concordar e questionar os meios convencionais, enquanto outros ainda acham tais medidas equivocadas e desnecessárias. Então essa foi a primeira história do Superman que eu vi que não era uma realidade paralela, mas que de fato mostrava discussões que tangiam o mundo real. Então nisso ela já ganhou alguns pontos comigo. Mas vamos voltar para a história. O Superman então voa em direção a Tóquio para tentar parar outro ataque terrorista. Nesse momento ocorre uma explosão que desnorteia o Superman. Enquanto ele está desorientado, a Elite aparece e elimina todos os terroristas um a um. A Elite então se apresenta ao Superman e propõe que eles conversem um pouco. Logo é revelado que a explosão que afetou o Superman foi causada por um dos membros da Elite, o Fusão a Frio, mostrando quão poderoso o grupo pode ser. O líder do grupo, Manchester Black, explica que os terroristas estavam prestes a destruir Tóquio e que a morte deles era necessária para assegurar a paz. O Superman então questiona esses métodos, argumentando que a ideologia dos fins justificarem os meios pode levar a situações de autoritarismo como o nazismo. O Manchester fica fazendo piadas e se esquivando do assunto, até que o Superman ordena que eles parem. O Manchester então faz um discurso, dizendo que costumava amar os super-heróis, mas que eles só serviam para confortar um garoto que perdeu a mãe para o câncer e o pai para o Hitler, até que ele resolveu acordar para a realidade, que não é preta no branco como nos quadrinhos, e sim cinza. O Superman reconhece que o mundo é complicado, mas que não é razão para abandonar a ética. E o Black responde que um alienígena superpoderoso nunca poderia entender o que é ser um humano, e que ele estava simplesmente fazendo o que todos fariam se tivessem a chance, limpando o mundo um bandido de cada vez. E que agora os males dos quadrinhos ficariam para o Superman, enquanto os verdadeiros problemas do mundo seriam resolvidos pela Elite. O Superman tenta interromper a fala do Manchester, mas é teleportado para uma concessionária que está usando a imagem dele para vender automóveis. Essa parte é muito boa, porque por muito tempo eu realmente enxerguei o Superman pelos olhos do Manchester Black. Eu achava que ele era um alienígena super poderoso que era alheio ao mundo real. E essa história começa justamente a subverter essa visão, mostrando ele sendo machucado pelo Fusão a Frio, fazendo ele não ser mais invulnerável, e tendo conflitos morais, dando uma nova camada de profundidade pro personagem. Mas vamos voltar para a história. O Superman, como Clark Kent, vai visitar o seu pai em Smallville, onde eles têm uma conversa sobre como as pessoas parecem ter esquecido da verdade, da justiça e do modo de vida americano, e que preferem acreditar que para derrotar demônios é necessário se corromper da mesma forma. O seu pai tenta confortá-lo, dizendo que se tudo der errado, ele ao menos pode derrotá-los, mas ele não responde, permanecendo em silêncio e deixando seu pai preocupado. E eu admito que eu fiquei de coração partido nessa cena. Depois o Super começa a sobrevoar a Metrópolis e começa a ver diversas pessoas comentando as ações da Elite. Primeiro são alguns operários que ficam falando sobre como eles destruíram mísseis nucleares de países comunistas. Depois são duas mulheres comentando sobre como a Elite puniria criminosos como o Coringa, enquanto o Superman não o fez por ele ter licença diplomática. Depois são alguns adolescentes discutindo se matar pessoas más é algo moralmente questionável ou não. E aí nós temos o painel mais assustador de toda a HQ, que mostra uma criança vestida como Superman e diversas outras vestidas como membros da Elite. A criança vestida de Superman diz que não quer mais ser o herói, já que ele não pode matar, mas eles podem, e que ser o Superman é uma droga. Nesse momento eu percebi que é muito contraditório ser tão contra ações autoritárias no mundo real, mas ser contra um herói que luta justamente contra isso. Foi, sei lá, um baque. Mas né, a história ainda continua. O Superman então luta contra alguns alienígenas e os Homens de Negro, que eu acho que já deu pra entender a referência, né? O Superman resolve a solução rapidamente, ao descobrir que a espécie deles considera a água um veneno. A Elite aparece e começa a zombar das ações não violentas. O Manchester Black então confronta o Superman, perguntando o que acontecerá agora. O Super diz que os prenderá e investigará a situação, ao que o Manchester simplesmente o chama de idiota, explicando que os alienígenas são procurados em toda a galáxia e estão sendo traficados como armas, que eles são do mal e prendê-los não resolverá o problema, já que tudo irá acontecer novamente depois de um tempo. O Superman responde então que fará tudo de novo quantas vezes for preciso até que eles entendam o recado. A Elite fica em silêncio e o Manchester ironiza a fala e ordena que um dos membros, o Chapéu, mate eles e a família deles. O Superman então fica em choque e dá um soco direto na cara do Chapéu,
E essa cena é filmada pelos membros da Elite, mostrando que já estava tudo planejado. O Manchester então sorri e diz que agora ele tem uma justa causa para enfrentar o Superman. Então nós temos o momento mais íntimo da história, onde o Superman discute a situação com a sua esposa Lois Lane. Ela pergunta por que ele não pede ajuda da Liga da Justiça, e ele responde que a briga não é com a Liga e sim com ele. Então ela percebe que ele quis brigar com eles. Enquanto o Super tenta explicar que essa luta é necessária para impedir que a Elite continue a perverter tudo que ele acredita, a Lois Lane só teme que eles realmente possam derrotar o Superman. Ele diz que o que convenceu ele a fazer isso foi ouvir de uma criança que seria melhor ser da Elite, pois matar os bandidos é divertido. Então ele diz que as pessoas precisam entender que existem outras maneiras de vencer, colocando a compaixão e a fé no lugar da fúria e do ódio. Que as pessoas precisam de alguém que acredite no potencial da humanidade a ponto de morrer por ela. Então eles se abraçam e começam a dormir. E foi nesse momento que eu finalmente me identifiquei com o Superman. Não é sobre alguém super poderoso que não entende a realidade. É sobre alguém que tenta ser bom em um mundo que é mal, que acredita no bem de cada pessoa. Foi aí que eu realmente entendi aquela história do S no peito não significar Superman e sim esperança. O Superman não é sobre poder, é realmente sobre esperança. E com isso eu podia finalmente me identificar. O Super então deixa um bilhete destinado a Lois e se prepara para a luta, aparecendo no lugar e ordenando que a Elite finalmente apareça. A Elite se mostra disposta a lutar e o Super exige que a luta seja em algum lugar que não envolva a possibilidade de machucar civis. O Manchester aceita desde que a luta seja televisionada. Com isso, eles se teletransportam para uma lua de Júpiter. O Superman diz que tentou ser razoável, que tentou mostrar uma alternativa para a violência, mas que agora só quer que a situação seja resolvida sem mais derramamento de sangue, pedindo que eles cooperem e se entreguem para serem presos e julgados. A Elite recusa e começa a atacar o Superman. Com isso, o Manchester começa o seu discurso, dizendo que quem tem o poder deve fazer as regras, que ninguém quer uma babá que dê palmadas nas pessoas más, e sim um cirurgião que retire as partes podres da sociedade. Também diz que a luta já tá acabando e que apesar de ser o primeiro, ainda terão outros que tentarão vingá-lo, mas que qualquer um que tentar vai ser destruído assim como ele, e que o mundo é feito de dor, ódio e maldade, e só as pessoas mais fortes sobrevivem, sendo eles os mais fortes de todos. Com isso, o Superman começa a sentir uma dor de cabeça terrível. O Manchester revela que rompeu os capilares do cérebro dele, causando uma convulsão, que depois de anos defendendo a verdade, a justiça e o estilo conservador de vida americano, ele vai acabar morrendo com uma convulsão, o que é de certa forma engraçado. Com isso, ele ordena que o membro mais forte do time, o Fusão a Frio, termine o trabalho, e com isso ele utiliza todo o seu poder e causa uma explosão gigantesca. Então é mostrada uma visão aérea da lua, mostrando o estrago feito, ao que o Manchester ironiza, dizendo que não importa o tamanho do massacre, sempre vai sobrar um pedaço da roupa. É engraçado que o que sobra é justamente o S, mostrando que a esperança nunca morre. Uma cena pequena, mas que carrega um simbolismo enorme. Nesse momento, uma voz ao longe diz: "Eu finalmente entendi." Os membros da Elite ficam perplexos enquanto a voz continua: "Eu cometi o erro de tratá-los como gente, mas agora eu entendi. Eu sei o que vocês são e eu sei como lidar com vocês." Nesse momento, a Pan sente alguma coisa mordendo, e do nada as criaturas começam a sair do seu corpo. O Manchester deduz que ela foi acertada com algum tipo de veneno. O Manchester ordena que o Fusão exploda a área novamente, mas ele diz que o último ataque consumiu toda a sua energia e o Chapéu então percebe que a Pan foi morta. Depois disso, se forma um enorme furacão. O Manchester consegue se proteger e proteger o Fusão, enquanto o Chapéu tenta se proteger com a sua magia, mas devido ao vácuo, os seus pulmões colapsam. Com isso, os dois se enfurecem e dizem que vão matar o Superman até que o Fusão desaparece. A voz do Superman diz que ele entrou em órbita em alta velocidade e explodiu. O Manchester então fica coberto de ódio ao perceber que ele matou a sua equipe e jura vingança. O Super então aparece com uma feição assustadora e pergunta qual é a sensação de saber que alguém tirou tudo que era importante, de saber que perdeu tudo, de se aproveitarem das suas falhas, de saber que os seus planos falharam e que os seus sonhos acabaram. Manchester diz que vai mostrar a sensação pro hipócrita convencido que o Superman se tornou, ao que ele responde que não e começa a usar sua visão de calor. A ameaça não parece surtir efeito no Black, que apenas zomba do estágio frágil do seu inimigo e diz que ele não é nem capaz de bronzear o rosto dele nesse estado. O Superman então responde que não estava mirando no rosto.
Com isso, o Manchester fica perplexo e toma um tapa que o manda para longe, até que ele percebe que ele não consegue mais utilizar os seus poderes. O Superman revela que usou sua visão de calor para atravessar as retinas e extirpar as áreas do cérebro do Black que davam a eles os seus poderes, uma lobotomia instantânea. O Manchester entra em choque e começa a chorar, dizendo que o Superman não faz isso. Ele lembra que tá tudo sendo televisionado e que agora todos sabem que ele não é diferente de ninguém. Então o Superman diz que foi ótimo eles verem, porque eles finalmente viram a maldade e a raiva. Como isso deve ter assustado eles, da mesma forma que assustou o próprio Superman em algum momento, por ter que cruzar a linha, por ter que agir como eles. Mas que sentir raiva, sentir ódio, sentir vontade de se vingar, sentir rancor, são coisas fáceis. Mas que, pra sorte deles, ele não gosta do caminho fácil. Ele nem sequer considera isso um caminho. O Manchester então se revolta, dizendo que ele é um hipócrita por falar tudo isso e matar a sua equipe e ainda tirar os seus poderes. O Superman então explica que foi tudo calculado. Os membros da elite foram simplesmente nocauteados e o Manchester recebeu um soco na cabeça que deixou ele temporariamente sem poderes, mas eventualmente eles vão voltar. O Manchester Black então se revolta com a humilhação que ele sofreu e diz que ele não vai se contentar enquanto ele não tiver a sua vingança. O Superman responde que não queria que fosse de outro jeito, porque ele acredita em um mundo de sonhos, onde os sonhos salvam e transformam as pessoas. E então ele jura que enquanto seu sonho de um mundo de honra, dignidade e justiça se torne realidade, ele nunca vai parar de lutar. Jamais. E é assim que termina a história que, pra mim, é uma das melhores histórias dos quadrinhos e definitivamente a melhor do Superman. Eu resolvi fazer esse vídeo porque essa história realmente me marcou muito quando eu li e eu não achei nada que falasse sobre ela no YouTube. Pelo menos não diretamente. Porque tem uma animação que adapta essa história que se chama Superman contra a Elite. E eu sempre via todo mundo falando sobre essa animação, citando essa história que inspirou a animação, mas nunca a história em si. E sobre a animação, ela é muito boa, ela estica alguns acontecimentos para poder caber no formato de um filme, mas não é uma coisa que fica forçado, então eu recomendo muito que vocês vejam ela como complemento dessa história. Mas antes é sempre bom ler o material original. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mais vídeos nesse estilo virão, porque eu gostei muito de fazer esse. Então surgiram temas parecidos que eu eventualmente vou fazer. Um forte abraço e até a próxima.